转门。Eu quero vir pela busca por Bucurês, pela Portela. Nós temos uma da cabana de Bucurês, pela Luciana, que é a coluna que está com o Luiz. Até que eu sei que está lá depois da época. Nu am negus, nu vin? Nu, nu, nu. Ia mâna! Neata. Neata. Neata.